Love you. Happy birthday. There's no one here, but they say happy birthday as well. Okay. Oh yes, happy birthday. Come on. I'm over 60 and I'm beautiful. Thank you. Happy birthday, Sakura. I think my pants will never dry. Would you just say happy birthday to Sheila? Okay, as we say in Iceland, Til Hamingu, Sheila. Happy birthday, Pink. Happy birthday, Sheila. Sheila goes 60. Next on the list of events, Sheila goes 60. Um concorrente sem número. Como assim? SH, não sei o que é que quer dizer. Que era? Que era? SH. H? SH. Sheila. Sheila. Bem, nota técnica 10, nota artística 10. Agora queremos mais, Sheila. Agora é solo. Eu comprei com Gogo Guito. Neste momento está na mala desta senhora. E como eu não dancei, aproveito agora para mostrar o que ainda me lembra. Libertem o palco. Ainda éramos muito lindas e lindas. Ai, eu distraí-me, emigrei. Pois acontecem dessas coisas. Não sei para onde, mas para onde.
aniversario, que me encantará estar bailando con vosotros. Diviértete. Say happy birthday. Ah, happy birthday. Okay. When you... No. Okay, get in there already. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday! Not to me, to Sheila. Happy birthday, Sheila! You should say happy birthday, Sheila. Happy birthday, Sheila. Happy birthday, Sheila. Sheila, Sheila. Those Sheila.